Bom, hoje nesse tutorial eu vou ensinar vocês como sincronizar a legenda. Às vezes você vai baixar alguma coisa e a legenda está atrasada ou está adiantada, e você pode fazer isso de maneira rápida, tá? No Media Player Classic. E você vai abrir então o seu vídeo, tá? Eu vou estar com esse vídeo aqui de exemplo, a legenda ela está errada. Eu vou sincronizar apertando ou F1 ou F2. O F1 ele vai adiantar a legenda e o F2 ele vai atrasar a legenda. Então vamos ver como que vai ficar aqui. Pode ver que a legenda não está aparecendo, que ela está errada, tá? Então vamos tentar ajustar aqui com F1 ou F2. Eu tenho então, no caso, que adiantar a legenda aqui. Então vocês podem ver que eu já ajustei a legenda ali apertando F1 e F2. Vocês vão ter que testar ali, né, até conseguir. E basicamente é isso, tá? Então, se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa algum comentário, curte o vídeo, inscreva-se no canal e ative o sininho para notificações. Até o próximo vídeo.